Boa tarde a todos e a todas. Queria pedir a compreensão de todos. A gente marcou o início do evento para as 16 horas, já são 16h10. Eu acho que se a gente até retardasse um pouco mais 10 minutos, porque hoje em dia já virou um certo hábito as pessoas não chegarem no horário determinado, né? E seria muito ruim se perder a apresentação que vai ser feita aqui. Se for aprovado aí por todos, a gente começa daqui a 10 minutos. Ok? Tendo em vista Tendo em vista. Vamos fazer. Então. Mesquita, está na hora. Atendendo aqui o nosso amigo, brilhante engenheiro Mesquita, ex-presidente da CAES, nosso conselheiro do clube. Nós estamos aqui hoje por uma provocação feita por uma entidade co-irmã nossa, que foi a CAES, que fez recentemente um debate sobre a resolução 4131, da NTT na CAERJ. E naquela ocasião eu participei lá, estava até sentado ao lado da vice-presidente da CAERJ, que ao final da palestra diz assim: ó, nós precisamos construir um fórum de luta, né, pelas nossas ferrovias, porque a gente percebeu que desde do processo de privatização, né, houve uma preferência pela questão de carga, deixando de fora o transporte de passageiros. Bom, como a gente não é dono da verdade, a gente quer debater e chegar aos processos normais, né, nós convidamos as entidades representativas da engenharia e entidades de ferroviários, como a Associação da Leopoldina e a Associação da Central, para compor a mesa de abertura e fazer alguma colocação com relação à questão das ferrovias e, mais propriamente, sobre a questão da resolução 4131. Então, para dar início ao processo, eu sou Alcebiades, sou conselheiro do Clube de Engenharia. Fui o chefe da DTE de transporte do clube até o ano passado. Hoje eu só faço parte da DTE e fui coordenador do Fórum de Mobilidade do Clube de Engenharia. É um fórum que foi criado a partir da constatação de que a nossa discussão acadêmica e técnica, ela tem que fluir, ela tem que chegar na sociedade. E uma parceria que a gente fez com várias ONGs, associações de moradores, nos permitiu fazer aqui no clube um fórum que toda sexta-feira, às 18 horas, se reúne aqui falando sobre os diversos assuntos que envolvem a mobilidade. Então, para a gente dar início ao processo, eu queria chamar o representante do Clube de Engenharia, já que o presidente Francis Bogossian se encontra em uma outra atividade, o nosso conselheiro federal e conselheiro do clube, Arcilei Alves Pinheiro. Gostaria de chamar o representante do presidente Agostinho Guerreiro, presidente do CREA RJ, o nosso amigo, engenheiro mecânico e diretor financeiro do CREA, Jair José da Silva. Gostaria de chamar o representante da CAERJ, tendo em vista que o presidente está viajando para o exterior, e nós temos a presidente em exercício, Regina de Jesus Ramos Andrade. A
ainda não vejo aqui o representante do Sindicato dos Engenheiros. Provavelmente ocorreu alguma coisa, mas fica reservada a cadeira aqui para ele. Queria chamar o representante da Associação, representante não, presidente da Associação de Engenheiros Ferroviários, a ENFER, Luiz Euler Carvalho de Mello. E para compor o restante da mesa aqui, o restante da mesa não, e para terminar a composição dos convidados, o nosso amigo Almir Ferreira Gaspar, presidente da Associação de Engenheiros da Estrada de Ferro Leopoldina. E para mediar essa mesa aqui e fazer parte da mesa, a nossa geógrafa, sócia do Clube de Engenharia, chefe da Divisão Técnica de Transporte e Logística do Clube, Iara Martins Carvalho. Quem eu passo o microfone para ela conduzir a mesa aqui e definir a ordem aqui de falação. Boa tarde. Bem, boa tarde a todos e a todas. Eu fui pego de surpresa, né? Eu vim aqui para participar e debater com vocês esse assunto importante. E o Alcibíades me viu aí como, acho que, um dos únicos, como diretor, né? Um dos diretores do clube. Eu nem sabia que o Franço não estaria presente. E, enfim, né? Tô aqui. Eu queria primeiro dar as boas-vindas aqui ao pessoal que está aqui na mesa e que foram todos nomeados aí pelo Alcibíades, são nossos conhecidos, né? Ele, o Zé da Silva, a Regina e o Almir Gaspar. Cada uma aí são pessoas importantes nesse setor, né? Tirando aqui a nossa amiga, que é da CAEG, os demais são diretamente vinculados, né, aí à Associação de Engenheiros de Ferroviários, né, vamos dizer assim, das estradas de ferro. Eu não preparei nada e nem vim com essa disposição de fazer aqui uma intervenção longa. Eu vou apenas dizer o óbvio, né? Esse assunto é um assunto. Tem aqui um lutador muito antigo da preservação ferroviária, também colega nosso, lá do BNDES, que é esse assunto é um assunto que todo mundo concorda que precisa ser feito, alguma coisa tem que ser feita, estamos falando isso há muito tempo, e infelizmente a coisa não anda, e as notícias que a gente tem parece que são cada vez piores, porque elas estão avançando agora, além de uma série de setores não fazer transporte de passageiro, certos trechos, né, que existem aí, não fazem o transporte de passageiro, só fazem de carga, e tem alguns trechos de carga que estão sendo previstos serem desativados. Quer dizer, é uma coisa impressionante, difícil da gente entender por que isso está acontecendo. Então, eu me congratulo com todos vocês que estão aqui presentes, vários profissionais, né, atuantes ainda no mercado de trabalho, que deixaram os seus afazeres importantes para estarem aqui nesse debate, outros que estão aposentados, né, mas que deixaram o conforto dos seus lares ou das suas casas de veraneio para enfrentar um calor imenso aqui no Rio de Janeiro e virem aqui para discutir esse assunto. Então eu me congratulo com vocês por essa disposição e por essa tenacidade em defender o setor ferroviário, que é um setor que, da mesma forma que o setor vamos chamar assim, hidroviário, é decantado, é falado que é importante, que é mais econômico, que é importante para o país, e, no entanto, as coisas
acontecem, quando acontecem, muito devagar e sem grande significância. Então, eu acho que nós todos estamos de parabéns, que não desistimos, continuamos e vamos continuar enquanto tivermos forças para isso. Muito obrigado. Vamos passar, então, para o engenheiro, representante do CREA. Ele é diretor do CREA e ex-presidente, né, da Associação dos Engenheiros da Estrada de Ferro Leopoldina. Atual vice-presidente da Associação dos Engenheiros da Estrada de Ferro Leopoldina. Com a palavra, então, o nosso colega Jair da Silva. Boa tarde a todos. Cumprimento aqui os meus colegas de mesa, falando com um amigo Euler. Tá? Eu estou hoje aqui representando o presidente do CREA, o engenheiro Agostinho Guerreiro, que infelizmente, palavras dele mesmo, infelizmente não pôde estar presente por motivos particulares e compromissos assumidos anteriormente. Mas enviou, por meu intermédio, uma mensagem de cumprimento, de boas-vindas a todos os colegas que estão aqui reunidos para discutir assuntos de alta relevância, como é a ferrovia, as condições em que se encontram as ferrovias no nosso país. Eu, atualmente, sou engenheiro aposentado, né, da rede ferroviária, vice-presidente da Associação de Engenheiros da Leopoldina e diretor financeiro do CREA. Né? E, por esta razão, estou aqui representando o presidente, tá? E fico à disposição dos companheiros para qualquer interlocução. Obrigado. Bem, agora vamos passar para a representante do CAERJ, a vice-presidente, Regina de Jesus Ramos Andrade. Obrigada. Boa tarde a todos. Como alguns têm conhecimento, não sou nenhuma expert em transporte ferroviário. Mas, assim como cidadã brasileira, eu tenho plena consciência do crime que foi cometido nesse país ao se privilegiar o transporte ferroviário, rodoviário em detrimento ao transporte ferroviário. E queria lembrar também, conforme a OCB já falou, que isso aqui foi um desdobramento da palestra que nós tivemos lá na CAERJ sobre a resolução 4131 da NTT, onde nós ficamos assim, todos os presentes ficaram super preocupados com o conteúdo dessa resolução, né, que autoriza a concessionária a efetuar a desativação e a devolução de alguns trechos ferroviários, independente deles serem economicamente ativos ou não. Inclusive, essa substituição ele vai ser objeto de um novo traçado, né? Novo, entre aspas, me parece que tem alguns que vão até repetir o mesmo traçado. Aqui, a CAERJ, consciente, né, tendo consciência dessa importância do assunto, eu trago aqui a proposta da gente transformar essa discussão num fórum permanente em defesa do transporte ferroviário no nosso país. Obrigada. E só para encerrar, porque eu sempre sou muito rápida assim, para falar, eu vou encerrar com uma frase que eu gosto muito, né, que todos conhecem. Assim, a defesa do nosso patrimônio é muito importante para um país, porque eu acho que um país sem memória é um país sem história. Obrigada a todos. Obrigado, representante da ENFE, Associação de Engenheiros Ferroviários, Luiz Euler Carvalho de Mello. Boa tarde. Agradeço o convite, é uma honra participar da mesa e quero dizer que a Infer tem se preocupado muito com tudo que acontece no Brasil em relação à ferrovia. Prova disso aqui, a diretoria está toda aqui, está o doutor Celso, Hélio Suevo, Carlos De Luca, Antônio Gonçalves, o vice-presidente Jorge Ribeiro, estamos todos aqui, estamos muito preocupados, estamos ansiosos pelo debate. Até porque o tempo é curto, falta pouco tempo, dia 31 tem prazo, e nós estamos ansiosos pelo debate para começar essa discussão. Agora, concluindo o trabalho da mesa,
A Associação de Engenheiros da Estrada de Ferro Leopoldina, senhor Almir Ferreira Gaspar, presidente da associação. Boa tarde a todos. Cumprimento meus amigos e colegas da mesa. Eu, como representante da Associação dos Engenheiros do Estado de Ferro Leopoldina, gostaria de informar os senhores e senhoras que será feita, após essa apresentação da mesa, uma exposição pelo nosso companheiro e colega José Cássio e também pelo Pastore. Então, seriam exposições muito, muito claras, muito transparentes, com bastante informações, e que a gente poderia aproveitar exatamente essas exposições para que a gente pudesse estender os nossos debates, as nossas colocações. Queria aqui agradecer a presença também do nosso amigo, também, que é ferroviário e que hoje está numa função na Agência Nacional de Transporte, que é o meu amigo o engenheiro Mauro Simões, que é um ferroviário que aposentou na rede, depois fez concurso para a NTT e hoje é um empregado da NTT, que para nós é muita honra tê-lo aqui nesse debate e nos colocamos aqui, né, realmente numa situação de colegas, de companheiros. A situação da rede ferroviária, eu falo mais por experiência da própria minha passagem pela rede ferroviária. A situação após os exames para estudos da privatização,